Gente, é muita coisa em um rosto. Na verdade, é muitos cravos, muitas espinhas em um rosto só. Você viu que ela vai separando ali, vai arregaçando todos os buracos. E aí ela vai com muita calma apertando. Eu vou fazer um ASMR pra vocês e vocês comentarem se vocês querem. Gente, é muito rosto pra poucos cravos. E aí, depois com a mão eu ia espremendo com muita força, tudo de uma vez só. Gente, é impossível que essa pessoa não tenha um amigo, não tenha uma amiga, não tenha um namorado, não tenha uma namorada, não tenha um pai, não tenha uma mãe que fale: ó, filho, olha teu rosto, tá podre. Tá podre, você viu que é só aqui, ó, no arco zigomático. Que a gente tá vendo. E essa pessoa deve estar tá anestesiada ou, né? Duas coisas que a gente precisa reparar. A primeira é o guardanapo sujo, e a segunda é essa região aqui, ó. Essa região é o que a gente está esperando. É o que a gente quer que você faça. Eu não consigo entender. Não consigo entender. Não tem um espelho em casa. Sabe que essa pessoa ganhou o prêmio de cidadão honorário da cidade dela, né? Porque a sujeira ela recolheu toda, o pó. Entendeu? Ela mora numa cidade muito poluída. E a poluição veio toda no rosto dela. Ah, é porque tem um problema de cravo, acne. Amigo, isso aqui não é problema de acne. E cravo, isso aqui é problema de não se olhar no espelho mesmo. É isso, ó, gente. Vai lá, é isso que eu queria que você fizesse. Eu queria que você pegasse todos. E aí você apertasse com muita força de uma vez só. Muita força. Pra fazer essa pessoa lembrar e chorar que ela precisa de ajuda. Ela precisa procurar um dermatologista. Tranquilamente, tranquilamente, sabe o que aconteceu? A hora que essa pessoa que tá fazendo a limpeza de pele olhou pra cara dele e falou: não, vou fechar minha agenda. 8 horas eu preciso. 8 horas eu preciso pra limpar todo esse teu osso. Gente, olhem o tanto de cravos que tem em um só local. Eu estou amando. Estou amando. Vai, vai, vai. Gente, é muito prazeroso. É muito prazeroso. Quem não gosta disso, não tá vendo, né? Porque. Emagreceu. Pelo menos uns 3 quilos. Depois de fazer essa limpeza de pele, a pessoa emagreceu. Eu ainda acho que a pessoa tá sedada. Ou anestesiada. Ou, como eu disse, né? Porque não é possível. A pessoa tem que dormir. E aí é colocada, sei lá, numa sauna durante 5 horas para arregaçar bem, dilatar os poros, depois anestesiada, e aí começa a extração de cravos. Gente, é muito, muitos cravos. Muitos cravos, muitos, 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 muitos. Eu ainda sou contra esse aparelhinho, porque eu ainda prefiro que a pessoa vá com o dedinho. E aí, o que que acontece? Como eu acho que tem muitos, eu faria como ela fez já. Como eu disse, pegaria aquela agulhinha, furaria todo o rosto, aonde que a pessoa tem lá os cravos bem pretinhos. Você viu que ela só tá tirando os pretinhos. E aí, depois viria com a mão assim, ó. Sabe? Tipo, apertando de uma vez só. De uma vez só. Ai, gente. Cravos, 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 cravos. E a sujeira. Vocês viram que aí já tem. Do primeiro ano, do terceiro, tem da quinta série. Já tem gente do terceiro ano, gente no segundo ano da faculdade.
São cravos. Ah, aí é bonito. Temos que falar isso. Um bigodinho fajuto com 12 fios. Uma barbinha surrada que não tem pelos. E aí, esses cravinhos. Ai, que bonito. Deixando o bigodinho crescer. E não fez uma limpeza de pele. Eu já falava assim, ó. Você vai querer limpar o rosto comigo? O que você vai fazer? Você vai lá no banheiro. Vai pegar um Presto Barb, uma gilete. Vai tirar esse bigodinho fajuto. Porque eu não vou limpar o seu rosto com 12 pelos no rosto. Não tem como, gente. O pelo não cresce porque no lugar do pelo tem o cravo. Ai, gente, meu Deus do céu. Essa pessoa deve estar agradecida também, né? Que ela falou, gente, não é porque... É isso aí, ó. Você viu que ela nem escolhe mais aonde ela aperta. Ela já vai em todos os lugares, porque todos os lugares são possíveis. Entendeu? Não tem poros. Os poros estão fechados pelos cravos, que são sujeiras de anos. Você viu que a barba dele não tá crescendo por causa disso? Entendeu? Às vezes tua barba não cresce porque é isso que tem cravo. Achar um e o dois, tipo três, perdido no meio da barba, ok. Mas isso aí, gente, não tem como. Não tem como, a pessoa deve estar chorando agora, mas é isso que a gente quer. A gente quer que você faça essa pessoa chorar e se arrepender de não ter te procurado por anos. Entendeu? E que ela retorne. Você vai dar, tipo, prazo, assim, ó, daqui 30 dias eu quero você agendado na minha agenda de volta. Vou dar uma olhada, porque eu não sei o que está acontecendo. Não sei qual lugar você frequenta, isso aí é sujeira. Já indica pra lavar o rosto duas vezes por dia, uma vez de manhã, uma vez de tarde. Deve estar doendo, né, gente? Vocês viram que deve estar doendo. Deve estar doendo. Porque... Ah, mas de uma hora já fica amortecido, né? É tanta coisa que tem, que uma hora a pessoa fala, ah, já que tô aqui, já vou... Já tô amortecido. Ih, gente, do um lado é o de espremer e do outro lado é a agulhinha. Isso aí doeu demais. Isso aí a gente sentiu que doeu. Não sabe o que é pelo, não sabe o que é cravo, é muita coisa. Ela já perdeu a paciência. Quem tá tirando os cravos, eu já vi que tá que nem a gente. Já perdeu a paciência. Já não tá mais com cuidado, delicadeza, como ela tava no começo. Agora ela já tá, tipo assim... Ah, você veio aqui? Então tá. Eu falei que era 8 horas, agora são 10 horas. Mas eu vou reduzir meu tempo, porque eu tenho mais coisas pra fazer. Eu tenho que buscar minha filha na escola. Então eu preciso limpar esse rosto. Gente, ela já perdeu a paciência, viu? Ela fala, ah, eu cobrei... Cobrei R$ 200 pra limpar essa pele. Não tem como. Tô fazendo serviço de graça. Deveria cobrar 500. Porque é muita coisa. Então vou arregaçar aqui tudo que eu posso. E fazer o mais rápido possível. Pra que essa pessoa vá embora. Gente, é muito cravo. Muitos cravos, né? E foi... Vocês viram, né? Que foi só um lado do rosto e nem foi a testinha. Imagina, se o rosto tá assim, né, embaixo aqui, ó. Imagina a testinha, a região da testa. E ela ainda deve estar pensando, meu pai do céu, tirei só um pouco. E ainda tem o outro lado, tem em volta da boquinha e tem a testa. Ixi, vou ter que ligar pro pai da criança e buscar ela, porque eu não vou conseguir. Vou conseguir sair daqui ao tempo de buscar minha filha na escola. Não tem como, gente. Não tem como. Não tem como. De que país é essa pessoa? Que, como eu disse, não tem um amigo, não tem um pai, não tem uma mãe. Não tem um namorado, uma namorada pra espremer os escravinhos. Gente, horas e horas arregaçando esses buracos. Tranquilamente 5 horas de limpeza de pele. Tranquilamente. Um amei. Nota 2, hein?